Ah, muito feliz com essa vitória. Já sabia que ia ser um jogo duro. A gente sempre acaba fazendo jogos equilibrados. Eu e o Zorno já jogamos várias vezes. Foi nosso sexto confronto na vida. Mas muito feliz com essa vitória. Cheguei querendo evoluir meu nível e hoje estar nas quartas já é um grande avanço para mim. A gente pode acabar jogando 100 vezes até parar, até aposentar, que eu acredito que não vai ter. Mesmo com o placar, acho que um pouco largo no segundo set, acho que mesmo assim foi um jogo muito duro e acho que acredito que sempre vai ser duro nossos jogos. A gente, para estar subindo nesse nível, com certeza a gente tem que estar com um alto nível de confiança. Então acaba tendo que jogar vários torneios para estar vivendo essa emoção que é estar jogando nervoso, às vezes jogando com pressão, às vezes jogando solto. A gente tem que vivenciar todos os tipos de emoções para quando a gente está nesses torneios, por exemplo, um Challenger de nível mais alto, a gente poder administrar. Eu cheguei aqui querendo mostrar que eu podia jogar com eles e acabei tendo duas vitórias. Acho que está mostrando que eu tô pronto já para começar a disputar esses torneios e cada vez chegar mais longe. Independente do que acontece quando a gente vai jogar, acho que a gente entra para degladiando com o outro para poder sair vitorioso, mas fora da quadra a gente é muito amigo.